primeiro deles, na verdade, não é bem para você, né? Na verdade, esse primeiro voto que escrevi foi para um convidado muito especial, que é Jesus. E eu queria que esse primeiro voto fosse para ele. Jesus, meu melhor amigo, eu estou muito feliz de ter você aqui no meu casamento. Você me presenteou como mulher da minha vida. Jesus, muito obrigado. Você é meu melhor amigo, é o meu Messias. E eu prometo que para sempre eu vou te amar, vou te honrar, te seguir e te incluir em tudo que nós fizermos. E eu vou te esperar ansiosamente até o dia que eu vou poder te encontrar nos mais altos céus. Muito obrigado por tudo, Jesus.